Pokémon é coisa de criança. Quantas vezes você já ouviu isso? Será que é mesmo? Vamos falar disso agora. Esse meu jeito de viver, quem nunca foi igual? A minha vida é fazer. Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo pra vocês. Hoje vou trazer uma história bem legal pra vocês repensarem tudo que conhecem sobre Pokémon. Mas antes de eu começar, é novo no canal, se inscreve, já é inscrito, deixa um like aí, ajuda o canal. Então vamos lá, e se eu dissesse pra vocês que existem fantasmas que podem devorar os seus sonhos? Ou dissesse sobre uma forma de vida que surgiu através de espíritos de pessoas sepultadas séculos atrás, sendo que cada uma dessas formas vivas retém lembranças de sua vida passada. E o pior de tudo, cada um deles carrega uma máscara que costumava ser o seu rosto. Dizem que às vezes eles pegam essas máscaras, olham para elas e choram. E você está se perguntando, Evandro, por que você está dando uma introdução de uma história do Junji Ito? Porque na verdade não é o Junji Ito, são pokémons. Estou falando de Gastly Gengar. E a forma de vida que nasce em Sepultura é ninguém mais ninguém menos que o Pokémon Yamask. Todos eles pokémons. É assim que iniciamos a nossa jornada Pokémon, pelas entrelinhas dessa história magnífica que ficou encravada na memória de muita gente, mas que até hoje sofre preconceitos e rótulos de ser histórias para crianças. E hoje eu vou trazer um novo ponto de vista para você. Primeiramente, eu queria dizer que Pokémon, ao ser abraçada pela Nintendo, conseguiu cravar o seu nome ao lado de grandes jogos dessa produtora, que seria Mario e Zelda. Então Pokémon está no mesmo patamar desses incríveis jogos. Mas além dos jogos, Pokémon tem uma história bem adulta e bem séria, que provavelmente você deixou passar. Inclusive várias teorias criadas por fãs, uma teoria que eu acho bem interessante é sobre os adultos da série terem morrido de uma forma massiva, uma vez que a maioria dos protagonistas são todos crianças, e a maioria dos homens ou é cientista, ou é idoso, ou é criminoso. Em outras palavras, são essas pessoas que com certeza não seriam escolhidas para uma linha de frente em uma batalha. Claro, essa teoria sobre uma guerra que dizimou toda a população adulta é apenas uma teoria da conspiração criada, mas um ponto de vista bem interessante. Principalmente quando um dos argumentos usados na teoria é sobre um personagem chamado Tenente Surge. O líder da cidade de Vermilion, ele diz a seguinte frase: "Ei garoto, o que está fazendo aqui? Você não viverá muito em combate, isso é certeza. Vou lhe dizer, criança, um Pokémon elétrico me salvou durante a guerra. Ele atordoou meus inimigos para me conseguir fugir. O mesmo farei com você." Interessante, foi citado então uma guerra que existiu no mundo de Pokémon. Além disso, temos um mundo onde o crime organizado corre solto. São muitos criminosos espalhados por esse mundo. Temos também uma corporação gigantesca chamada Pokéball Sylph Co., que controla todo o comércio a seu bel prazer. Ou seja, ela detém todo o monopólio de criação das Pokéballs. Não precisamos ser nenhum especialista em economia para saber que se ela quiser acabar com todos os treinadores com apenas um estalar de dedo, ela consegue fazer isso. É só subir os preços absurdamente das Pokéballs. Afinal, ela controla tudo. Ou então é simplesmente parar a produção de Pokébolas. Um outro ponto de vista bem interessante de se ver na história, temos os Pokémons lendários, que são essencialmente deuses com poderes extremamente fortes e que poderiam com certeza dizimar toda a vida no planeta em pouco tempo. Com certeza é para se pensar, bem amedrontador esse mundo de Pokémon. Mas aonde começou essa história de que Pokémon é coisas para criança? Com certeza isso começou com o anime, pois ele mostra esse mundo de uma forma bem discreta e descontraída, disfarçadas com aventuras infantis, piadinhas engraçadinhas e momentos bonitinhos. Já os mangás, ah meus camaradas, o mangá é totalmente diferente. Os mangás são mais tradicionais no Japão, até mesmo nos Estados Unidos, não foram traduzidos todos. E um desses motivos é que estão recheados de cenas inapropriadas para os ocidentais, exatamente. Está cheio de cenas que provavelmente não seriam benquistas pelo povo ocidental que se acostumou com o anime, aquele anime mais infantilizado. O mangá não tem nada disso. É isso aí, os mangás de Pokémon não são tão infantis quanto o anime. Se você não conhece a série Pokémon ela não aborda somente a história de Ash, que foi o anime que passou aqui no Brasil, que popularizou toda a série dos monstrinhos. Ele é dividido em vários arcos e cada arco possui um personagem com seu respectivo nome, sendo esses protagonistas inspirados e baseados no jogo. Então o mangá segue basicamente a cronologia dos jogos. São o mangá Red, Green, Blue, cada um
é uma história diferente, cada um com um arco diferente, cada um com um protagonista diferente. O primeiro arco, que é o Red, vai do volume 1 ao 3 do mangá. Depois temos o Yellow, que vai do volume 4 ao volume 7. Gold, Silver, Crystal, que vai do volume 8 ao volume 15. Rubi, Safire, do volume 15 ao 22 e assim por diante. E um ponto interessante dos mangás é que as histórias são muito mais bem trabalhadas. As histórias se aprofundam bem mais. E as batalhas, meus amigos, é isso que eu quero dizer. As batalhas são sangrentas. Então, provavelmente, um dos motivos que não lançaram alguns mangás, inclusive aqui no Brasil, lançaram pra gente o Black White, não lançaram as primeiras versões, é com certeza por causa dessa mítica que foi criada de que Pokémon é pra atingir um público infantil. No anime temos aquela fofurice, né? Aquela coisa levemente violenta. No mangá isso não existe. E sim, o que vocês estão pensando realmente acontece. Pokémons morrem em batalha. E algumas mortes, digamos de passagem, são bem pesadas. Você já viu, por exemplo, um Psyduck derretendo no anime? Você vai encontrar isso no mangá. Mas por que essa diferença tão berrante entre o anime que conhecemos e os mangás? A série animada de Pokémon, ela tem um intuito totalmente comercial. Queiram ou não, a verdade é essa. Portanto, os produtores acabam sendo influenciados basicamente pelo que crianças gostam de ver, por ser um público altamente impressionável, e por isso acabam alongando bastante a série. Daí surgem incontáveis episódios filler, onde a história do anime acaba sendo sem profundidade muitas vezes, uma coisa até aleatória, e muitas vezes sem chegar ao final. Dá um exemplo mesmo do próprio Ash, ele parece nunca evoluir, e quando seus pokémons começam a ficar fortes, ele vai e troca de pokémon e começa tudo do zero. No mangá isso é totalmente diferente, os personagens evoluem bastante, eles melhoram progressivamente, vão amadurecendo, superando diversos rivais e vão aprendendo realmente o que é se tornar um mestre Pokémon. Uma outra curiosidade intrigante sobre o anime é que a maioria das vezes todos os vilões são infantilizados também. Pra vocês terem uma ideia, até mesmo os jogos tratavam os primeiros vilões como pessoas bem cruéis. A gangue Slowpoke fazia contrabando de caudas de Slowpoke, por ser um item extremamente valioso no mercado negro. E após retirarem as caudas do Slowpoke, jogavam de volta ao mar todos mutilados ou às vezes com consequências piores. Só para vocês terem uma ideia do que é um vilão que aparece numa série de jogo, né? Nem no mangá, é a diferença dos vilões que aparecem no anime. Uma história que eu acho bem interessante, se você quiser conhecer um pouquinho sobre o mangá de Pokémon, é a história do Red, o primeiro protagonista. Red é o que se encaixa para mim nos melhores requisitos para se tornar um mestre Pokémon. O desenvolvimento da trama e do próprio Red é bem mais inteligente no mangá. No final das contas, você acaba se identificando bastante com esse personagem, porque é visível o esforço dele. O sofrimento dele é bem real e bem emocionante. Para vocês terem uma ideia, o Red consegue capturar todos os Pokémons lendários, além de evoluir o Charizard dele para o Mega Charizard. E ainda conseguiu o feito de capturar Mewtwo sozinho. Fora que ele tinha um Eevee que conseguia se transmutar entre Flareon, Jolteon e Vaporeon. Definitivamente, uau, o melhor protagonista de todos, consegue capturar todos os pokémons lendários, um Mewtwo sozinho. E sabe aquele começo da série do Ash que ele recebe a Pokédex com todos os pokémons cadastrados? Aquilo só aconteceu por causa do Red. Foi o Red que preencheu toda a Pokédex, ele que descobriu todos os pokémons. Por fim, podemos concluir que sim, o mangá tem uma visão mais adulta do que o anime. Esse vídeo serve para quebrar um pouco a visão de pessoas que acham que realmente Pokémon é coisa para criança. No mangá a história é bem mais madura, tem diversos dramas acontecendo, inclusive os vilões são osso duro de roer. Uma história que eu acho que você deveria se aprofundar, conhecer um pouquinho mais. Só para vocês terem uma ideia, meu pai tem 59 anos e ele joga Pokémon GO. É sério, galera, meu pai joga Pokémon GO. Falta só 15 pokémons para ele fechar todos os já lançados. Olha só, hein? Tá jogando nada mais ou menos do que 2 anos e todo dia ele vai caçar pokémons. Eu tô falando sério, vocês podem dar risada, mas o meu pai joga Pokémon. Então fiz esse vídeo para desmitificar um pouquinho isso, para quebrar aquele gelo. Claro, você não vai encontrar um seinen, nada pesado no Pokémon, mas tem uma história bem legal, principalmente o mangá do Red. Eu aconselho você a dar uma conferida no mangá do Red. Uma outra dica que eu dou para vocês bem interessante, canal do Rod Rocket, parceirão meu, vou deixar aqui o link na descrição. Acessem lá, o cara faz um conteúdo muito bom, ele tem um dom incrível. Ele desenha todos os vídeos dele, tudo desenhado, tudo feito à mão. O cara tem um dom incrível. Se você gosta de Pokémon, dá um confere no canal do Rod, que é um parceirão meu, me ajudou bastante. Inclusive eu estou fazendo esse vídeo aqui como forma de agradecimento para você, Rod. Então obrigado pela ajuda que você me deu aqui no canal. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dê um confere aí nos mangás de Pokémon. Tenta achar, você acha em inglês, em scans. Vocês vão ver que tem um contexto bem diferente a história. Uma história bem legal, bem divertida. Fica aí minha homenagem a todos os Pokéfãs, ao Rod Rocket, que tem um canal incrível, muito bom, me ajudou bastante. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem ligados, até mais e fui.